Sou Yara Kasnok, professora de música do Instituto de Artes da Unesp, aqui no campus São Paulo, capital, e trabalho nas disciplinas harmonia e análise musical. Vamos falar sobre forma musical, como percebemos, como recebemos e elaboramos na nossa percepção, na nossa compreensão do que seja uma linguagem musical que propõe ser um conhecimento musical. Então, vamos trabalhar com aspectos técnicos, sem dúvida, porque tem uma terminologia, tem uma experiência que o ouvinte já tem, com certeza, o ouvinte que gosta de música já tem isso como uma experiência dada, só não tem ainda, talvez, os nomes, né, a terminologia. Então, nesse aspecto, a gente vai tentar localizar o máximo possível o que é uma parte A, o que é um tema principal, o que é um scherzo, por exemplo, o que é um minueto. Então, nós vamos trabalhar com isso e trazendo trechinhos ou excertos para escuta de obras que muitas pessoas já conhecem e as obras que vocês ainda não conhecem, a gente espera que vocês vão atrás, que vocês fiquem estimulados, que vocês gostem das obras que nós vamos propor como vivência estética, vivência musical para vocês. O que é forma musical? Muitas vezes confundido ou usado como sinônimo de estrutura musical, né? Forma musical. A forma, na verdade, é a maneira como a obra se apresenta para o ouvinte. Que unidades de sentido o ouvinte fecha na audição dele? Ele consegue entender que aqui tem uma primeira parte, depois tem um corte, depois tem uma segunda parte, aí tem uma pausa breve ou uma grande pausa. São blocos de significado musical que vão se encadeando, que vão se organizando nessa ideia que o tempo musical vai decorrendo, eu vou seguindo junto com a proposta do compositor um discurso no tempo. Então, dentro dessa ideia de ser um discurso no tempo, o compositor organiza, pensa como vai liberar as suas ideias musicais. Essa é a grande sacada de um pensamento que planeja como o ouvinte vai receber todas as ideias musicais que esse compositor quer que ele usufrua, que ele curta, que ele aproveite, que ele ache lindo, que ele adore, claro, né? Então, o compositor tem esse planejamento prévio e, na maior parte das vezes, ele dialoga com a tradição. A tradição já deixou para a gente modelos formais que são atualizados, mas que já dizem para o ouvinte: aqui tem uma primeira ideia musical, aqui depois vai vir uma segunda ideia musical, que é contrastante. Então, muitos procedimentos, muitas maneiras de pensar a forma musical, a gente já conhece, já pratica na música popular, mesmo nas músicas infantis, nos brinquedos de roda, todos eles já têm embutido uma organização formal, uma organização entre partes, entre temas, entre ideias musicais, e a gente já vive isso normalmente, né? Então, o compositor pode recorrer a estas formas musicais tradicionais, ou ele pode até, dialogando com elas, contradizê-las ou abri-las, que é o que normalmente um compositor faz. Então, aqui eu vou lembrar o Otávio Paz, prêmio Nobel de Literatura, maravilhoso, né, que diz num poema dele que forma
É pele, não é prisão do pensamento. Então, se a gente pensar que é uma pele, ela tem, né, uma elasticidade, a ideia do compositor vai ampliar ou vai reduzir o que a tradição deixou para ele. Ou pode até arrebentar, quem sabe? Né? O compositor vai propor maneiras de escutar essa tradição e neste trabalho vai inovar também. Então, nunca a gente pode pensar que a forma musical é uma forma. Porque se o compositor obedece exatamente o que a tradição deixou para ele, sem nenhuma proposta de abertura, vejam, a gente não vai ter quase interesse, a gente vai estar ouvindo uma forma musical e não uma obra. A obra se vale da forma, mas ela é mais do que a forma. Então eu posso dizer que eu tenho uma peça que tem duas partes, que a gente chama de parte A, parte B. A parte A é mais rápida, mais animada e tem uma instrumentação com cordas e sopros, por exemplo. Aí eu digo depois que vai ter uma parte B contrastante, bem diferente, que é mais calma, que aí vai ser só um violino, a instrumentação também vai trazer elementos que vão dar essa diferença. Então, eu vou ouvir as partes A e B, sem dúvida, eu estou ouvindo a forma musical, mas tem outros diálogos a partir da relação entre as partes A e B que formam a obra. Então, como o compositor vai trabalhar os elementos que constroem a forma é que são a obra. Então, como nós, ouvintes, podemos nos localizar em relação à forma musical. Então, como a gente já viu, a questão da tradição vai ser muito importante para nós. Nós ouvimos dentro da nossa cultura, né? Então, nossas práticas musicais formaram o nosso ouvido. Não são formas musicais absolutas. Então, a música indiana tem outras propostas de estruturas musicais, a música japonesa tradicional, nosso ouvido é construído, isto é uma construção histórico, social, cultural. Por isso, quando a gente vai a um concerto, lê um programa, sinfonia, eu já tenho dentro de mim algumas experiências com sinfonias, por exemplo. Já sei que vai ter primeiro movimento, segundo movimento, terceiro e assim por diante, né? Quando eu vou ouvir uma ária, eu também já sei que vai ser uma voz acompanhada ou por orquestra ou por instrumentos e estas tradições já estão no meu ouvido, essas tradições já me colocam nesse diálogo com a obra. Eu já faço parte, querendo ou não, desse relacionamento.